Boa noite, senhoras e senhores. Com muita honra, a Câmara Municipal de Caçapava recebe todos para a solenidade de entrega da moção de congratulações à Igreja Cristã Maranata Presbitério Espírito Santense. Convido os senhores vereadores a ocuparem os seus lugares. José Celso Avelino, Lúcio Mauro Fonseca, Marcelo Prado, Paulo Roberto Amaral Lanfredi, Reginaldo Gomes de Sena, Reinalma Montalvão, Ricardo Alexandre Ferreira Lima. Para presidir os trabalhos dessa sessão, convido o presidente da Câmara Municipal de Caçapava, excelentíssimo senhor Milton Garcês Gandra. Convido os senhores vereadores Reginaldo Sena e Lúcio Mauro para conduzirem as autoridades que farão parte da mesa de honra. Para compor a mesa de honra, convido o excelentíssimo senhor Henrique Lourivaldo Rinco de Oliveira, prefeito municipal de Caçapava. Pastor Armando. Pastor Rogério, representando o presbitério e a obra no Vale do Paraíba, interior paulista, Argentina e Uruguai, que é coordenada pelo pastor Daniel Santana. Pastor Sileno. Registramos e agradecemos a presença da presidente do Fundo Social de Solidariedade, senhora Oracélia de Fátima Trindade Oliveira, da senhora secretária municipal de Cultura, Esporte e Lazer, Silmara Diniz. O comandante do 6º Batalhão de Infantaria Leve, Regimento Ipiranga, tenente-coronel Álvaro de Souza Pinheiro Filho, manifestou os votos de congratulações. Anuncio a palavra do senhor presidente, vereador Milton Garcês Gandra. Boa noite, digníssimas autoridades que compõem essa mesa, vereadores, senhoras e senhores. Esta solenidade foi convocada com base na moção de congratulações número 63, de 7 de julho de 2015, para a entrega da moção aos representantes da Igreja Cristã Maranata Presbitério Espírito Santense. Convido todos os presentes para cantarmos o hino nacional e o hino a Caçapava. Salve, salve,
formoso céu, risonho e límpido, a imagem do Cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, é telescópio pálido colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras mil és do Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse solo és mãe gentil, pátria amada Brasil. Nesse momento, vamos acompanhar o hino de louvor, que será apresentado
pelo grupo de música da Igreja Maranata. Thank you.
Palavra da vereadora Reinalma Montalvão, autora da moção de congratulações número 63/2015. Senhor presidente e todos que compõem essa mesa, todos os vereadores que estão presentes aqui, todas as pessoas que puderam compartilhar desse momento, que eu acho que é muito importante para a igreja e para os pastores e membros. Essa moção de congratulações da Igreja Cristã Maranata, Presbitério Espírito Santense. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, a vereadora que a este subscreve apresenta à mesa a presente moção de congratulações à Igreja Cristã Maranata. A Igreja Cristã Maranata emergiu no seio da comunidade evangélica como resultado de um crescimento para o tempo presente, como escrito no livro do profeta Joel, capítulo 2, versículo 28, que diz: e há de ser que nos últimos dias derramarei o meu espírito sobre toda a carne, e vossos filhos e vossas filhas profetizarão, os vossos velhos e terão sonhos, os vossos mancebos terão visões. O casal Geraldo e Leni se muda para Caçapava, a convite de um colega de faculdade, para trabalhar na cidade, em 1981. Como não havia nenhuma igreja maranata na cidade e nem na região, o casal decidiu iniciar os cultos que começaram na Avenida Cidade São Paulo, Vila Resende, na casa do Dr. Geraldo Guércia, que hoje não está mais entre nós, e a sua esposa Leni, que hoje está aqui nesse momento. Com o amadurecimento do grupo, em 1982, foi alugado um salão na rua 15 de novembro, na Vila Pantaleão. E no mesmo ano seguinte, transferiu-se para sede própria, na Avenida Coronel Alcântara, número 560, no centro, e depois nos bairros Vera Cruz, Maria Elmira, Caçapava Velha e Vila Pascoal. A Igreja Cristã Maranata, com sede no estado do Espírito Santo, sediada em todo o Brasil e exterior, também atua através dos meios de comunicação via internet, pelo site e rádio Maanaim. A Igreja Cristã Maranata, ela se espalha por todo o vale. São José dos Campos, Jacareí, Taubaté, Campos do Jordão, Guaratinguetá, Pindamonhangaba, Lorena, Cruzeiro. E a Igreja de Caçapava é responsável pela Igreja na Argentina. A presente moção de congratulações será entregue nesse dia e estaremos entregando juntamente um voto. E a gente sabe dos trabalhos também sociais que essa igreja faz, e que ela faz sem alarde, que esse é o objetivo,
como é bíblico, o que se faz com uma mão, a outra não deve esperar. Então, que vocês possam continuar contribuindo espiritualmente, materialmente, não só para Caçapava, como tem outras cidades aqui, como já mencionei, e outros países. Que o Senhor possa usar vocês para expandir cada vez mais essa missão. A vereadora Reinalma Montalvão fará entrega da moção de congratulações ao pastor Rogério Yumbotton. Eu gostaria de chamar o vereador Marcelo para me ajudar colocando o botão no pastor. Anuncio a palavra do pastor Sileno. Quero nessa hora, sem exceção, cumprimentar a todos, né, com a paz do Senhor Jesus. Amém. Cumprimentar a igreja, autoridades, demais visitantes que estão aqui neste lugar. Eu gostaria de deixar para todos nessa noite uma pequena palavra, né, que está na Bíblia. Aqueles que estiverem a Bíblia nas suas mãos poderão abrir, né? Está em Evangelho segundo Marcos, capítulo 2, versículo 1. Eu estarei lendo aqui. Marcos 2, 1. E alguns dias depois entrou outra vez em Cafarnaum e soube-se que estava em casa. E logo se ajuntaram tantos que nem ainda nos lugares junto à porta cabiam, e anunciava-lhes a palavra de Deus. O que eu quero deixar para todos aqui nessa noite, que essa é uma das raras vezes que nós veremos o Senhor Jesus em casa. A palavra nos fala que ele estava em casa e muitos afluíram ali para aquele lugar para ouvirem a palavra que estava com ele. Os seus lábios expressavam vida, salvação e cura para os homens. E Jesus, estando ali, a multidão afluiu para aquele lugar, para sua casa, e trouxeram ali um homem enfermo, e colocando-o diante de Jesus, Jesus curou a sua enfermidade. A casa aonde Jesus está presente, o milagre acontece. Jesus estava presente na casa e o enfermo foi curado.
A casa, nós podemos comparar a casa aqui, tipo do nosso coração, o coração do homem. Se Jesus estiver presente no nosso coração e na nossa vida, nós vamos provar muitos milagres, porque o Jesus que nós servimos é um Jesus de milagres. E o maior milagre que ele realiza na vida do homem é salvação e eternidade. A palavra que eu deixo aqui nessa noite é essa: permita que Jesus entre na sua casa, no seu coração, e possa fazer o milagre da salvação na sua vida. Louvado seja o nome do Senhor nosso Deus.
Quero saudar a todos com a paz do Senhor Jesus. Primeiramente, quero agradecer ao presidente da Câmara, ao prefeito, vereadores, à igreja aqui presente, por este dia, por esta moção, que estamos muito honrados com esta moção. Mas eu gostaria de deixar aqui um pequeno e rápido esclarecimento aqui a respeito da Igreja Cristã Maranata. A Igreja Cristã Maranata trata-se de uma igreja pentecostal, com uma sede, como já foi dito aqui, localizada em Vila Velha, que congrega nos dias atuais cerca de mais de 900 mil membros, mais de 5 mil igrejas, templos espalhados no Brasil e no exterior. O Espírito Santo é aquele que conduz todas as coisas, onde não há projeção de pessoas, são todos voluntários e não remunerados. A palavra Maranata, para nós, não é simplesmente um nome, mas um patrimônio espiritual. A palavra Maranata identifica um chamado, uma convocação do Espírito Santo para um momento, um tempo especial da história da vida da igreja, que é o arrebatamento. Nós emergimos, como já foi dito, no meio do seio evangélico, como opção para definir este momento histórico e profético. Maranata é a palavra usada por Paulo para falar sobre a grande mensagem da igreja, que é o rei vem, ou seja, Jesus voltará. Por isso, queremos mais uma vez agradecer a todos, a todas as autoridades aqui presentes, por esta honra, por esta moção. Ficamos muito gratos. Em nome da Igreja Cristã Maranata, os pastores, membros que aqui estão, nós agradecemos. Pode fazer.
da vossa cia do fogo. Deixa a frente do teu povo, multidões da tua missão. O inimigo em retirada, teu povo atende. Em nome da Câmara Municipal de Caçapava, agradeço a presença de todos. Esta presidência declara encerrada a sessão especial. Uma boa noite.